Olha, quando nós chegamos aqui, era muita floresta. Meu pai veio de Santa Catarina, veio direto. A gente veio na coragem e pensando só em trabalhar. Aí chegamos aqui em que não temos grandes dificuldades. Eu nasci e cresci aqui no município de Apuí. Eu me formei em gestão ambiental. Para finalizar o trabalho de conclusão, foi onde eu conheci o IDESAN. E o pessoal apresentou, falou tipo, ó, tem uma ONG e eles estão com diversos trabalhos interessantes aí na área, tipo a pecuária, reflorestamento. O IDESAN trabalha em Apuí desde 2006. Quando a gente começou a ter um contato com a população, então começou a conhecer os atores, conhecer as pessoas, fazer as articulações aqui no município, né? Desde lá, o nosso trabalho vem avançando bastante. Sempre fala que a gente tem orgulho de ser uma instituição que trabalha desde o chão, ou seja, no contato, lá na cadeia, na ponta, com o produtor, com o ribeirinho, até o nível de políticas públicas. Com o projeto Semeando Sustentabilidade, em 2011, o IDESAN começou a trabalhar vários eixos para tentar transformar a lógica econômica do município. Nós viemos com uma proposta diferente, de envolver os atores locais, envolver a prefeitura, os sindicatos, os produtores e atrelar o desenvolvimento econômico a uma forma diferente de se produzir. A IDESAN chegou para dar assistência para a gente. E fizemos esse pequeno projeto aqui com o auxílio, com a orientação. Devagar a gente está começando a criar uma outra mentalidade. Né? O IDESAN não só falou, como mostrou que realmente é capaz de produzir sem afetar o meio ambiente.